Boa tarde, meu povo amado das redes sociais. Olha só, estou passando aqui para mandar esse vídeo especialmente para o meu amigo cantor Marcelo Reis, lá em Fortaleza. Alô, Marcelo Reis, olha o que aconteceu, Marcelo Reis, com aquela cachorra, aquela castanha lá do Cajueiro do Pirangi. Tu lembra? Tu chupou o caju, cara, e me deu a castanha. Eu digo, vou plantar, plantei. Tá aqui, ó. Vamos analisar ele, um pezinho de planta desse, com poucos dias de nascido. Já tá desgaiando todinho assim pro lado, ó. Tá vendo? Isso é coisa da natureza, né? Isso aqui é o cajueiro de Pirangi 2. Porque o cajueiro de Pirangi realmente é lá em Pirangi. Aqui é em Taborda, São José do Mipimbu. Tô fazendo mais esse vídeo, já fiz um, esse é o segundo. Da GR Propaganda, e vou colocar no YouTube, né, para daqui a um ano a gente ver como é que vai estar esse pezinho de caju, né. Vai, a cada 3 meses eu faço um vídeo dele, né, e esse aqui é o segundo, olha só, ele tá com 6 meses, viu, 6 meses de plantado. Um abraço, meu amigo cantor, vou botar pra cá de venda nesta casa. Ao contrário, terei que abandoná-la. É Marcelo Reis, o dono da placa de venda. Tá aqui, ó. Presente. Vamos juntos conservar aqui a natureza. Aqui é Taborda, São José de Mipimbu, granja do cantor Gilson Gil de Natal.